Manual, pé direita, com a bola para o chão, recorre, coloca no chão, mata no pé, sobe a marca, atenção, marca, vai marcar, olha o gol, atenção, vai entrando, passa na linha, sobe, passa, gol, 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 Atlético, Maurício, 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 bom passe para o Marcão na grande área. Atenção, Zé Nivaldo. Tenta passar, sobrou para ele de Maurício. Recorre Zé Nivaldo na grande área. Maurício pegou de primeira. Atenção, bate na trave. Olha o golaço. Pra fora. Já cobrado. Atenção no comando. Marcão dominou a pelada. Atenção, na trave. De novo, ele sobrou na grande área. Dominou, saiu na mão. Rompeu a grande área. Foi jogada pela extrema esquerda. Chutou de longe. Atenção, defendeu. Ao rebote. Tira, tira. Mano, o chute de fora da área. Botou em atenção. Pênalti. Claríssimo! Salomão correu pra bola, atenção, não passa mal! Marcão correu pra bola, acelera já a cabeça, atenção, defendeu! Voltou o Marcão de novo, é pra fora! Petrão, presteu a esquerda, rompeu o divisório, ao contrário, bom passe, domínio no meio, atenção, Marcão, marcar, atenção, cara do gol, atenção, aumentando, da tanta! Já cobrado para o Maurício, na grande área, atenção, vai marcar, na trave! Bom passe para o Tom, no comando, é atenção, olha o gol, atenção, Igor, atenção, aumentando, da tanta! Passe no comando, Laval, Geraldo, Amarildo, entregou de novo, Gabriel, na grande área, Pereira, defendeu! Esteve à esquerda, Pereira, rompeu o divisório contrário, dominou, atenção, marcou na grande área, Pereira, é perigo, atenção, atenção, é nada! Foi devagarzinho, e morreu lá no... Atenção, no gol, atenção, jogo para o Zé Marinho, no comando para o Marcão, tem domínio, tenta passar na marcação, boa jogada, atenção, pega a marcação, manda para o Marcão, tudo bem, a vitória assim mesmo, entregou para uma câmera, põe a esquerda, pegada sensacional, atenção, gol, pata pra fora! Um passo para o Igor, no comando, destro, no comando direito, passou para o Tony, boa jogada, atenção, junto, levanta, atenção, pra fora! Lançamento do campeão no comando, lá vai a bola, atenção, para o Marcão, pegada, perigo, atenção, vai marcar, de novo, gol, gol, golaço, para o Atlético. Atenção, vai passar. Gol, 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 gol. Correu para a bola, atenção, vai passar. Gol, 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 gol. Toleração alvinegra atleticana, Zé Rivaldo. Atenção, correu para a bola, atenção, vai passar. Gol, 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 gol. Número 9 das costas, correndo pra bola, atenção, não passa, gol, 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 gol. Vai fazer a avança do penal, correu pra bola, atenção, não passa, gol, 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 gol. Andando no caso, número 5 nas costas, correndo, parou, atenção, pra fora, pra fora. Belo, autorizado, atenção, é na cara, é na batalha.